Vai sim, Amir. Dá-te comer. Não sabe? Ok, ainda tira tu é. Yada. Como uma cara de para fui, sabe? Isso pode correr a mover de casa. Não, já fui com a Natuvas. Meus amigos. Do meu seu anené. Tirou o quê? Tirou o quê? E disse. Tirou fresco. Tirou fresco. Tirou os oi. Tchau, negócio. E disse. Eu não sei. Nego sabe um pouco a minha se chama magas. Olha, tinha só magas. Magas. É. E tinha um chá carreiro. O ambiente nessa mesa. Isso era da gente que da Iguana, tipo. Ok. Na tinha só um chá capuzão. Na tinha. Na tinha. E esse é de cubas. Nego sabe. Ah, ninguém não sabe. Ninguém não sabe. O chá com sabe. Eh, antes, eh, sabe. Sumati? Dita, eu ia saber. Acocó? Vive da comida. Desce a cocó? O amanga cabeça. Cabeça, Jani? A cabeça, caquis. Como uma cara de para fui, sabe? Isso pode correr a morrer de casa. Não, chacu, que é na chuvaza. Como sou? Como? Eu gosto de queria. Já! Urita, queria. Urifiaria. Já, né? Você vai mostrar isso. Quando eu vou curtir a blusa, você vai mostrar com bonde. Não mostra um ano. Não curti mais, não curti ninguém. Olha, de qual eu quero vir, ora, não é ninguém, não giri nada, mas beijar é bom. Ninguém soma. Como? Já, de como um ancha. Ora mesmo. Já vi não curti mais. Gutes. Vimo vindo, giri. Vindo pedir é gut. O que você vai fazer? Vai ficar tirando já? Na bicicleta tirando já, né? Como minha já vai nisso? Já né, como minha, se como ele. Vamos fazer a câmera. Na como fazer a câmera cor. Vai. O que você ama? Será que é mulher? Não curi com imã, não dá para curiar, mas tem imã na varanda. Imã na varanda, gramata vai, uranha mesmo. Vai, Nath, mas... Eu ia mandar queijo.